Aqui 10 segundos eu chego. 9! Tem 10 segundos pra sair daqui. 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! Está acesa a fogueira da 68ª Festa de São João Batista em Grão-Pará. As forças de segurança pedem para que vocês não acessem a rua lateral, onde está estacionado o caminhão de bombeiros, até a queima da fogueira. Por favor, acessem a outra estrada alternativa atrás do salão paroquial.